Maluxira autoridade região administrativa especial e Cusiambeno, a reabilitação para projeto Gabião Nem, nebe tem estrago sus desastres naturais. Secretário Regional Agricultura Raiwa, José Eta Hateten, autoridade Raiwa identifica Gabião Nem, nebe tem estrago sus desastres e retinam cotuc, também a autoridade precisa reabilitação Gabião Sira, nebe tem ona estragos. Reconstrução de Gabião, cuja parte da agricultura nem identifica fatiné, nem bem afeta o desastre, que tem estragos e já quase a fula em dezembro, tinham coto, dezembro, maio e janeiro, tinham 2023, dezembro 2022. Então, cuja parte técnica de agricultura, a loca de levantamento de dados, tu pensado bem responde a. Desastre no primeiro café tem a área potencial. Chefe aldeia Tenai, Jacob Batista Colo, agradece a autoridade Raiwa, também consegue reabilitar Gabião Sira, onde foi proteção cidadão Sira, na Helafati, no Natar. Se tinham Ulu, Ladiak, Tamba, Udantum, Mota Mostum, e acontecemos, Mota Tamaba, a minha comunidade, minha uma. Todos, o Natar, mos subhoto. E agora a mi agradece teves va governo autoridade a mi sinto ona katak governo hari ona a minha mota neve que sou a mi Gabião Nem neve autoridade de reabilitação hamutuk metro rihun ruar resin composto husi area king loki ho metro atos nen o elole ho metro atos hitu fala panan ho metro atos hat Beol kuan ho metru atus tolu, bismanas ho metru atus ida tolu nolo. Total orsamentu berrehabilitasaun ne hamutuk dolar amerikanu rihun atus sia hitu nolu resin hat, pontu atus hitu lima nolu resin rua. Husio ikusie zidu nono ba RTTL. Hai, telespetadoris atu hetan informasan aktuais no faktuais keta lua inskreva. No hanehan butang notifikasyon, hodi fo komentari no fahetutan, ba media selo.